E agora, segunda luta de MMA amador aqui, da 18ª edição do Thunder Fight. Essa luta é em peso combinado até 66 quilos. Para ela, eu chamo primeiro no corner azul, o Leonardo. O Josadá da amador, penúltima luta da noite. Essa luta vale dar peso combinado até 66 quilos e está prevista para 3 rounds de 3 minutos. Para ela, eu já começo aqui no corner azul, com ele que tem 21 anos, 1,72 m de altura, pesou 63 quilos e 800 gramas, representando a equipe Brasil Muay Thai, da cidade de Salvador, na Bahia, no cartel, 1 vitória, 1 derrota, Leonardo Villa-Lobos. E no corner vermelho, ele que tem 28 anos, 1,67 m de altura, pesou 64 quilos e 100 gramas, representando a Academia Moreira Top Team, da cidade de São Paulo, no cartel, 2 vitórias, 1 derrota, Josadá da Silva. O árbitro é o Vinícius Franco. Muito bem, então vamos para mais uma luta. MMA amador, peso combinado até 66 quilos, Leonardo Villa-Lobos, e o Josadá da Silva. Leonardo é bem mais alto, hein? 1,72 contra 1,67 na ficha, eu acho até que é mais. Vinícius Franco é o árbitro desse combate amador do Thunder Fight. Thunder Fight 18. Aí começou o combate. 3 rounds de 3 minutos. Ele começa girando bastante ali. O Josadá, fica mais plantado o Leonardo. Menor o Josadá, que, né, vai ter aí um desafio da envergadura, né, para se virar aí, se livrar dela. O chute do Leonardo, o Josadá já foi para cima, ficou nervoso, hein?
Levou o chute, falou aqui não. E consegue uma queda espetacular. Bota uma pressão, tenta segurar o braço. Ali o Leonardo, né? E o Josadá por cima, tem que trabalhar, senão o Vinícius Franco pede para eles levantarem. Vinícius gosta da porrada, né? Então, se ficar ali ó, parado, vai pôr em pé mesmo. Você vê que ele fica o tempo todo orientando ali, falando. Tenta o braço. O Leonardo, ó. Laça a perna o Leonardo. Foi pro braço, olha só. Josadá bateu, termina a luta. Finaliza com uma chave de braço o Leonardo Vilas Lobos. Oficial da luta. A vitória a 1 minuto e 14 segundos do primeiro round, por uma finalização com um armlock, é do lutador Leonardo